Ah, ok, achei que era. Agora, teste de voz agora. Eu tava falando, mas exceto o Discord tava pegando um pouquinho do som e fazendo aí. Ainda tá baixo? Abaixando o HPS e agora tá minha voz. Voltar esse teste de voz HPS e o som do mic conta. O microfone tá certo, não tá dando notebook, headset. Da teste. Ah, peraí. Receita uma frase, tipo, o Luizinho é o melhor jogador da história do Solta e Soco brasileiro. Tá, calma. É o contrário. É que eu tinha mudado. Olha, eu só comecei a escutar o que você falando. É que eu quero testar o teu mic. Eu acho que parece que tá falhando o teu mic. Tá. Luizinho é o melhor jogador de Solta e Soco brasileiro. Eu tô ok, acho. Mas apesar disso, o Bizer também é legítimo. Na real, eu só joguei contra o Bizer no Soco 2 até hoje, eu acho. Mas ele jogou bem. Eu não sei se é o Urim que era muito OP ou se o Bizer que era muito bom de Urim.
Ok. Feita a divulgação, Silveira Bets. Espera, eles não fizeram? Tô divulgando o Insult também. Beleza. Vou deixar 10 minutos. Este nome não está de acordo com as nossas diretrizes de conteúdo. Luiz vs. Weiser, ok. Luiz vs. Magia. Weiser é um palavrão. Eu achei que fosse vizinho. Ah, eu tenho que. Olá, Mr. Zeca. Boa tarde ou boa noite. Quem sou? Apostas liberadas. Ok, mas vai estar. Faltou atualizar o banner, é verdade. Se ele picar Sanai, tipo, a gente. Vou fazer o seguinte, se ele picar Sanai, a gente, tipo, fica falando, nossa, e aí, jogaram bem, não sei o que, de vez em quando no chat, só pra fingir que a gente tá aqui. Mas aí a gente sai e vai jogar carrinho. Vai, sei lá, no Mahjong e deixa eles aí jogando, beleza? Eu prefiro jogar meu computador contra a parede do que ficar assistindo essa Nike cringe do Zeca tá nervoso. O que, que você estaria nervoso? Ih, já tá. Tá de Sanai no delay test, aí é foda. Já é um mau sinal. Red flag. Pois é, os dois personagens são lindos, né? Que é democracia. Tinha um meme antigo da Racing que chamavam que ela era. Useless bunny, only good for her sex appeal. É, eu não sei porque que a bandeira do Brasil tá maior, porque é nosso país, nossa nação grande. Brasil, caralho. Vendo a resolução lá do. Eita, já começou. Já começou do Natal no item. Alguém sabe o quão bom o Bizer é de verdade? Porque eu não joguei muito com ele. Quer dizer, eu não joguei muito com ele. Aí ele tá aparecendo fazer os combos de legitizinho. É, tipo, eu acho que joguei uma vez. Uma vez que eu tava mostrando e tal. E esse, acho que eu ganhei a maioria e tal, mas que. Ele tava jogando bem direito e ouvi gente falando também que
que acaba vencendo dele, mas que não é. Não é nada de graça, não. Nossa! Os dois, cara, dois esse out, ele tá usando esse out sem parar. Ele, se você for no canal da Racing, no Rissou, tem é só vídeo dele usando esse out e fazendo meme nas pessoas. Ah, é. Será que o Luizinho vai conseguir adaptar o teleporte do meta? Ele tá usando o 2-2, out 2-2. Sim, out 2-2. Na Grand Line, eu defendo esse out, eu acho bem legal. Cara, se você ver os vídeos que ele tá postando no Resulting, você vê que os usos são muito legítimos, as pessoas tadíssimas. Sim. Ele faz as pessoas darem backdash sem querer por causa do negócio. E o default 2-2 não é uma coisa super essencial. É tipo, pra, não vai fazer falta na race, né? Sim, então usar um out no 2-2 é... What the fuck, ele cancelou super... Chokes into chokes, meu Deus. Ah, tentou pegar o pulo ali, mas não dá. Nossa, conseguiu snapear ainda. Mesmo parecendo que tava na área do CD6. Ó, boa, tinha Blue Sky ali. Excelente Grace, já sabe como lidar com esse CD6A. Caralho, esse Chase! Ah, ele não tentou o laser. Bem, respeitável. É, não, ia pegar torto. É. Cuidado com o Typhoon! Ó, tirou o Typhoon, é uma boa. O Typhoon era vantagem pra ele. Ah, com LRE nunca é vantagem pra você, eu acho. Mas quem é que vai acertar LRE no Typhoon? O quê? Você acha que é difícil? Isso aqui é kill? É kill, boa. Ah, é mim. É só você não ficar lagado. É um bagulho que é insta. Meia tela. E te trava no primeiro vídeo. O Bizer é o KKHTA, eu conheço esse moleque, ele já é meio antigo, ele não é tão novo. Nossa, é verdade, ele trocou de nick então, é isso? O que será que significa KKHTA? Nem sei, bom punish. Sim. Boa movimentação do Luizinho ali. O Luizinho tá passando muitas vezes por cima dele com esse jogo sentado. Sim. O Bizer só fica no chão, né? Ah, ele podia ter descido direto e ter acertado. Ai, bate nele! É, o Luizinho tá muito... Na bombinha, tá dando troll. Um blaze ali. Ah, não, o J6A descendo. Ok, acertou mesmo assim. Cara, o J6A descendo assim não é muito bom. Ela não tem um bom land cancel com ele. Cara, é sim. É bom, sim. Eu não boto fé, eu não vi acertando muitas vezes, antes, não. Um pouco antes do tiro do Paracirno, ele tava usando muito bem. Mas é que é muito difícil de usar. Porque ele te freia muito rápido no chão. Não tem um range muito, muito bom também, parece que é bom. Porque, por exemplo, o J6A da Apache é meio parecido, que ele te trava no ar completamente. Só que o J6A da Apache, você dá hover cancel, o da Cirno não dá. Então tem pouquíssimas frames pra dar certinho o J6A, mas ele é muito bom. Só que é muito difícil. Não foi. Nossa. A melhor opção de weather. Olha esse out, o Bizer não tá dando overblock o suficiente pra tomar esse out. Vai conseguir recuperar uma boa vida, bom limite do Bizer. Bom B, não tinha barato, o J2A vai matar. Não tinha Spirit pra dar o 6-2-3, não tinha Spirit pro 6-2-3, mas o J5A. Mas ele podia ter dado Fly e o J5A, acho. É, não sei. Ela está morrendo. É, eu tô achando que a. Ok, descarga. A guarda tá pior, mas por enquanto tá verde ainda, né? Qual é? Nossa, o Luizinho. Olha, tá o Rival Internacional chegou. Rival Internacional. Rimou. Ó, bom CCC. Ok, boa. Mais um. Ele faz isso toda hora, ele nunca dá o segundo, ele não dá mais dano. Bom na outra. Não, J5C limitado. É, não dá pra dar J5C de pressure com o coin na mão. Tem que fazer outra pressure. Você gasta bastante spirit, né, pra defender, mas... Só que mas é uma saída de graça e tem muito char que consegue dar anti-air na cima. Nossa, bom, já. Falando em anti-air. Mas cara, o Luizinho ainda tem pressure. É muito bom, meu Deus. Sim. Que é, tipo, uma das dificuldades da Racing. Cara, bota o crusher na mão, o que você tá fazendo? Eu só termino o round. Mas bom, foi um bom limite. Agora Crusher, vai. Isso aqui! Ok, boa conversão, Luizinho.
Eu achava que ele ia dar o Luizinho Crusher ali quando ele tava near corner, enquanto o Bison tava no corner. Poderia ter dado certo, sinceramente, mas né. Por que será que ele tem um Frozen Frog? O Venomis postou a lore, né? Ah, era o do Kit Comer de Hard Trouble Adventure. Tô gostando de ver o Graze no vizinho. É, muito bom. Bom Graze e bom 5C ali. Ok. Vai, bomba. Isso valeu a pena? Não sei dizer. Dá mais orb damage que o 5C? Sou hater. Joga também só. Pra mim isso é só tipo um cover, no mínimo. Quer dizer, no máximo. Mas não serve como cover, porque ninguém é intimidado pelo lote dos dois. Mas se fosse muito punido... Não, a bola check estragou. Mas tentou sair ali no momento ruim. Bom graze. Boa, finalmente acertou o finish. Tá dando o J2C. Um bom cross-up ali, mas o Bison vai ter uma boa reação. Nossa. Ok, boa. Vai matar? Nice. Nossa, que bom cross-up. É, sim. Ah, Malard chegou. Não se esqueçam, gente, sábado tem Malard contra Eremes, hein? Sim, no Brasil, do, né? Brasil tentando dominar os Estados Unidos. Vamos lá, galera. Acho que é buscar. Ok, teve corner carry ali pelo lado bom. Bom, ele deu tech pro outro lado, então. Agora não foi nada. Excelente, gente. Eu nunca. Combo, mas foi boa realização do Luizinho ali. Tá mostrando conhecimento da personagem. Nossa. Tá com Crusher, mas se acertar esse Crusher ele morre. Bom uso das bolas ali do Bison, né? Uma coisa que o Luizinho tá fazendo de muito bom é que ele tá dando muito Farsing Class 3A. Excelente. E o 3A é o único follow-up do Farsing Class em muitas distâncias. Uhum. Só que como o 5A é melhor se tiver perto o suficiente. A maioria das sinos acaba dando Force 5A 5C, só que o Force 5A 5C não pega, e o jeito que o Luizinho tá fazendo sempre pega. Então ele tem essa noção. É, ele tá jogando muito bem. Lois God. Bombé, não foi. Foi uma boa tentativa de chase, mas não pegou, devia ter sido pra toitoar direto ali. É, a Racing tem um pouco de dificuldade da chase com o Red Jump 8, porque o Red Jump dela é o menor do jogo empatado com o da Alice. Sim. Mas não é tanta dificuldade, porque J8A ainda é um normal que tá no toolkit dela. Não, e ela te alcança extremamente rápido. É, com J5A ela tem, agora com J8A é free, né? Ela pega. Até se tu der fly pra cima, ela te pega e foda-se. Sim. Boa conversão. Ah, não tinha split na hora. O Luizinho levou reset. Nossa, o Ben no J5A, não quer nem saber. E eu forçaria esse Heavy Fog, mas vai tirar agora. Nossa! Caralho, esse reset! Excelente pickup. Deu uma de Marissa agora, dando F5A, Whiff, F5A. Caramba, será que ele vai conseguir esse comeback? É, não, foi tão longe. Ai, bota esse laser na mão, I guess. Ó, então, com os The Bullets. Pegou com hit! Nossa, ele não tinha ideia mais. Meu Deus, ele tá aqui conseguindo esse comeback. Ai, eu não posso falar isso! Vip no maldição. Ele é de graça isso aí! Caralho! Ui, J3A! Nossa, o Snipe! Não deu pra converter! Isso é crush? Death crush, mas não é kill! É muito longe, daí o Luiz não pega. Nossa, ele pegou! Na tentativa de J5A, Luizinho tão close! Tá, mas isso foi dando mental no Bison. Quase levar um comeback desse comeback... Tem... Oh, bom J5A desse ano. Oh, a bomba fez algo! Nossa! Bootfuck! 6A. Ah, boa loot do Bison ali, vai conseguir limit? Excelente limit, ele tá muito bom com essas conversões. Elas não são fáceis. Não, as conversões do Bison são perfeitas. O Ben no momento ruim ali. Não teve cross-up, ele tava longe, inclusive. Não dava pra dar 6A naquela distância. Nossa. Meu Deus. J2A pegou de costas.
É, não, Chase com J5A. Ah, o Luzinho do Red Jump com J5A, teria pego. É, tipo, eu acho que ninguém esperava que o Bizer fosse dar damage ali. Pô, conversando no Monsoon. Esperou um High Jump Cancel ali. Tira esse Typhon, pelo amor de Deus. Ele tem o Frozen Frog, though. Eu não acho que é muito preocupante. Tem que preocupar em sobreviver. Bem. I guess, né? Ele vai só andar pra fora, né? Por quê? Usa o Frozen Frog. Ok, mas agora ainda tem filho demais. Mas é, devia ter tirado antes. É, não, ele tinha que ter usado o Frozen Frog pra tirar lá, né? Muito arriscado o 6x6, não conseguiu sair ileso, nossa. É o Grace de Damaco que você passa do lado em vez de passar através. Esse Rush Down do Luizinho tá encaixando tão bem. Ele é dele 2x4. Tá pegando o Blizzard, tá dando muito dash. Ah, não teve Red Jump, ele queria um Iron Blockable. Nossa, quase que ele foi atingido pelo J2A ali. Vai usar Spell? Não, só ele não cancelou no 2x4 que ele podia ter matado. Conseguiu com as Bullets. Se ele tivesse perdido esse round, seria dano mental de novo, nossa, de novo nele. Dano mental 9999, assim, tipo. Ok, um Graze. Ok, não teve cancel, mas teve dash. Não tinha range. O Baiza vai cancelar no LRE dessa vez. Não tem que foi ok. Não sei se precisar. Uau, bom morcego. Ah, mas é. Tem que sair do backlock. É, tipo, ele pode puxar outro LRE ainda. I mean, eu não considero você segurar LRE um decklock, na real, velho. Ah, eu também, mas eu não considero não gastar o LRE nunca uma boa ideia também. Tipo, o negócio é bom porque tem mais confiante. É, não, quase confiante. É Blue Sky! Excelente Chase! Eu mato. Nossa, caralho, o Luizinho tá fazendo uma percha absurda. O Chase dele tá on point. É, o Chase dele tá realmente on point. É que pra mim não gastar o LRE esperando um confirme perfeito demais, tira o propósito do LRS, tá? Que é combate tudo. Foi o primeiro confirm da partida, do round. Eu acho que dava pra esperar pra alguma outra situação. Porque, tipo, já tava um confirm que dava pra dar um dano ok facilmente. É diferente você dar um J8A e você tem que combar, né? Daqui é também é bem facinho, considerando que é recém, né? Mas... O Alt 2-2 vai trabalhar de novo com o Baile. Ele tá trabalhando muito. Na outra partida ele nem comprou. Ele precisava desse knockdown, mas ele não teve Team Spirit. Bem, agora ele tem mais um knockdown. Tomar cuidado com a coin. Ele deu coin mesh! Coin mesh, caralho! Coin mesh, tipo, super perto. Cara, depois do Coin BE, agora o Bizer vai ficar no tech, Coin Mesh. Eu gostei do medo que o Luizinho deu com o CC ali, tipo, na frente do Bizer. Porque o Bizer tava esperando defender, porque ele tava com o Coin na mão. Então o Luizinho acho que meio que bugou ele. Nossa, excelente. Cara, o Bizer não para de apertar, meu Deus. Ele tá dando Coin Mesh, mas o Coin Mesh não. Coin 6 BE, eu acho muito esquisito. Tipo, a pessoa só, tipo. Vai pra trás, vai pra frente de novo, tipo, tá no mesmo lugar agora de novo, só com menos uma obra. Sei lá. Ai, ai. Coin 6D é muito Galaxy Play. É, não, eu não tô pronto pra esse minigame. Oh, já tem um de costas. Não confirmou ainda. Que pickup. Ai, limita disso. Nossa. Melhor ainda é possível ainda, com um Jato de Clá, muito bom. Meu Deus do céu, esse moleque. Se o Bizer tivesse dado 6A de Unblockable, ele teria dado. 6A da Racing é surpreendentemente um bom anti-air. Quando você dá tipo dash under. Ele já fez esse confirm. Olha, Vibir, ele fez 1998 na tua homenagem. Eu não nasci em 1998. Eu nasci em 96. Ai, ok, eu nasci em 96. Ah, eu sou criança dos anos 90. 98 eu já não considero mais criança dos anos 90 mesmo. É, bem. Não tinha idade pra pensar durante 1900, não é que eu não. É, pois é, pois é.
Mas sabe o que eu tava pensando? Cara, todos os Racing Man, eu sinto que, tipo, não todos, mas pelo menos 90% dos Racing Man, eles são, tipo, muito super hard pra aprender os combos e as coisas e tudo, né? Mas você sente que eles pecam nos outros aspectos do jogo? Ah, eu não sei. Eu acho que eles ficam bom rápido, eles treinam rápido, mas eles, talvez a maioria não vai pra frente, ou porque desiste de jogar, ou geralmente acaba desistindo de jogar. Acho que cansa muito rápido jogar de Rio. Ah, é? Não sei. Porque quantas pessoas tu conhece que jogam de Racing por muitos anos? Eu sou tipo Blaze. Todos os outros Racing moleques quitam. Tô tentando lembrar dos Racing Mans antigos, na real. Mordom quitou, Takeshi quitou, Vlad quitou da Racing. Mordom quitou do jogo, sei lá, tipo... É, não, não tô falando que tá do personagem só, tô falando que tá do BTS também. E ele também nunca quis aprender os combos de verdade da Racing, ele sempre fazia os negócios meio medíocres. É, mas ele sabia, tipo, o BNB, é que é? Manjava do Space, etc. Sim, isso porque ele era especialmente bom nisso, nossa, cara. Se o Visor não tivesse machado, por que ele tava machando ele? O Visor tá trabalhando pro Luizinho. Ele não tinha escrito Luizinho, tá? Dá um follow-up ali. Talvez o Coimesh não seja nova realidade. Olha só, aproveitei todo o respeito ali. O Bison não tá conseguindo punir muito bem, não exatamente punir, aproveitar muito bem esse bloco do Ice Charge, assim não tá negativas, só que ele deu wrong block ali e tentou dash F5A, isso é muito demorado. É tipo, todas as vezes o Bison tá tentando fazer a mesma play, que é dash pra frente e 5A, ele tá fazendo demais dash pra frente e 5A, não tá dando certo. Coin. Porque, na verdade, principalmente o skill set que o Luizinho tá, a Sir não cobre muito bem na frente dela. Ela tem muita coisa que tem na frente dela. Meu Deus, pegou. Tá level max aí esse bomb, o que você faz? Ela vai mais longe e solta mais cristal. E vive mais tempo. Aham. Não parece que viveu tanto tempo assim, tipo, né? Não, vive mais tempo, agora não vive muito mais. Mas... O Luizinho tá com crush, né? Sei, sei, cara, sei. Eu tô com orgulho do Luizinho, ele não jogou o Crush no lixo nenhuma vez. Ei, cara! O Luizinho realmente tá na sua forma completa agora. Crush. Ok, não vai acertar isso. É, dessa vez o sup aconteceu. Porque ele só tinha feito fake sup até então, né? Ou eu tô lembrando errado? Acho que sim. Você não tem por que você fazer fake sup em alguém que não tá defendendo o sup, né? Tipo, você não sabe se a pessoa vai defender o seu sup. Primeiro faz o sup, daí depois faz o pick, né? Mas eu confirmo com o Crush que vai ser o suficiente. Até que não é o score, só. Tá. Agora 5x1 pro Luizinho ou 4x1? É. Nossa. 5x1. Caralho. As partidas têm sido bem close, então eu não achei que tava tão. Tava tão dominante pro Luizinho. Sabe que a primeira partida do Bizer começou massacrando o Luizinho? Eu pensei que ia ser um negócio totalmente diferente. Foi bem enganador. Mas o Luizinho tava baixando. É, certo. Tava mesmo. Ah, cara, assim que seu Loki da Cirno não pegou pra ele cobrar ali. Ó, bom Graze ali. Nossa, não tava esperando ele. O J5A gigantesco da Cirno. Ah, cadê o J5A? O Luizinho da J5A ali. Uau, excelente bait. Muito bom. Mas ainda é Heavy Fog. Oh, é isso que o Bizer tá tentando fazer todas as partidas, esse dash, far 5A e combo. Mas a maioria das vezes não tá funcionando. Agora foi uma das poucas partidas. Ah, que o Luizinho fez 5B ao invés de 5C ali? Perfeitado, fake perfect. Ele tava day, tão perto. Remember the icicles. Nossa, acreditou tudo naquele B ali. Nossa, Luizinho talvez. O Luizinho provavelmente vai ter que dar mais 3A follow-up depois do F5A. O Bizer tá se respeitando nesse momento específico. Ele tava fazendo quando combava, mas... Se na pressure ele tava... Eu não tava... F5A. Cara, o Bizer precisa defender em algum momento, né? Ele não tenta defender muito no ar, eu tô reparando. Quando ele tá no ar, ele quase nunca dá ticking, e se é ticking é tipo em um hit. Eu não sei se o Luizinho fez isso. Talvez tenha sido... Não, ele apertou duas vezes. Eu acho que ele quis apertar e, tipo, ele quis machar pra ativar a skill. Porque quando essa skill, o spell cancelar muito rápido, ele já meteu o spell sem querer. O Luizinho não tá reagindo com esses red jumps. Se ele tivesse dado red jump, não. Pois é, tanto no combo quanto na pressure.
pensando que o Bison não spama o J8A. É, vai ser um LRS. E talvez seja Typhoon também. Olha o Luizinho do 5B no wake up. Pois é. Não vai ser 7-1. Vai ser 10-4, cara. O número da ST10 do HTS é 10-4. Hã? Não vem com esse cursor de escolha. Só de um minuto, porque ele tá muito nervoso. Agora que eu tô vendo, ai. Ai, ai. O Hagi falando que colocou um chá do lado e eu tinha achado que era a mensagem. Sim. Ó, voltou. Com o hit confirmo do Bison. Ele tá upando esse Illusionary Blast. O que que isso muda com o level up? Ele aumenta no level 1, aumenta o startup drasticamente. Ah, o tamanho também, né? Não, eu sinto que tem um spread maior. Mais pra frente. Eu acho que aumenta só mais pra frente o tamanho. Ah. Porque ele é incremental o tamanho, mas eu acho que não é só a velocidade também. Por que você usaria J5B no Typhoon? Eu não vejo isso sendo propósito. Eu tendo a discordar um pouco do uso de B-Bullet do Luizinho, porque eu não acho que o 5B faz muita coisa. Caraca. 5B, tipo, às vezes eu sou acertado pelo 5B e o 5B me coloca numa situação melhor, porque ele me sobe. Então, tipo, eu uso o 5B. Nossa, excelente, Crash. Eu uso o 5B como movimentação, quase. Levar o 5B propositalmente, porque o negócio não dá dano. Eu dou um dano. O Zeca confia no Lushin. Lushin. É o Lois God, gente. God. Bom. Aproveitando bastante esse respeito, Bison, tô gostando de ver. Pô, que porra esse moleque desrespeita, hein? Meu Deus do céu. Você sabe que é respeitável, não tem que mandar a música. Aí você jumps, cadê? Ok, teve jump agora, boa. Bombade. Ah, não, ele brincou duas vezes ainda, porque eu ia usar duas bombs se fosse eu. É, eu também, sinceramente. Tentou um cross-up ali. Nossa, esse filme de Lunatic Blast. Mas muito fio de agir. E okay. O áudio do tá lá completo, não tem por que preocupar. E se a gente confirma com o Kiki? Calma! Ele trocou pro Fabric Freeze. Isso pode ser um problema. Cara, bota o Kiki, nem que seja pra Kikar através do Lunatic Blast. Sim, é uma boa mesmo. Até porque, apesar que a Risa nunca vai usar lá no Lunatic Blast. Bom uso da espada, caramba. Muito bom. Sim. Pressure Relentless. É a força da Sino, né? Tem que usar, tá jogando bem certinho. Sim, sim. Pelo menos hoje a gente não tá robô, né? Nice.
Ok. O que é 2.5A? Ele recuou, mas não precisava. Recuar, eu acho que é engraçado porque o Bizer não recua, certo? Então a play contra ele também é não recuar. É bater só. Porque bater recentemente. É um dos problemas do Luizinho que eu sinto que ele sempre teve. Ele tá melhor nisso hoje em dia, mas ele sempre teve esse problema de, tipo, ir na sua cara e defender. Tipo, ele não comita pro rushdown às vezes. Aprendeu a jogar HTS com o Lucano. É que, tipo, ele faz um movimento de rushdown, tá na sua cara, ele só não bate. É tipo, o último passo. Ele fez isso no Typhoon agora algumas vezes. Bom limite. O Typhoon foi péssimo pra ele, pelo menos. É. Geralmente é, tipo. Nessa matchup, então. Assim, bom, a Racer não é especialmente assassina no Typhoon, né? Mas assim, não existe. É que ela tem 2-3-6, né? Tipo, é o movimento de Typhoon da Racer, meio que. Eu acho que ele foi atingido por um, velho. O Bizer pior que nem usou no. Cadê o Jax? Ai, pegou muito na espada da Knockdown. Meu Deus, ele defendeu. Ai! Ok, ele tá comitando agora. Bomba é. No finalzinho. Cara, você dura muito tempo. Não tenta punir o landing do CCC. Se você tenta punir, você vai levar o CCC. É porque o CCC, a hitbox dele vai mais longe. Tipo, a Racing consegue chegar no chão e ainda tem hitbox. Bom, os 10 espadas do VLB, mas infelizmente não tem rushdown. Ó, não tem rushdown. Não tem rushdown. Ui! Bom que o 5A da Racing é mais rápido. É engraçado, né? Geralmente a Racing é a destruidora do Force 5A, mas assim, o Luizinho tá vencendo a guerra de Force 5A. É. E o 5A da Cina é meio stronger, sinceramente. Sim. Ai, cadê o 5C? Ah, ele avançou e deu dash. Eu bati nele. Ui, meu Deus. Bom pickup. Nossa, passou o limite. Não, limite. Nossa, mas tá no central, é. 5C. Wake up, Cina. Piro-miro. Feelings. Puxa, você só deu escada, mas acertou, né? Ai, você sucumbasse! Ah, pera, você tá combando! Nossa, meu Deus! What the fuck que esse combo, cara? Isso é um milagre! Usa o 2-4, tá me buscando. Carregamos agora. Porra. Será que o Luizinho vai ter coragem de marchar num desses partes com a abusada onde. Matou. Boa. Esse conforme. Eu não sou muito fã desse spell card do chute, mas eu vou admitir que quando você tá usando a espada, o conforme fica muito fácil nela. Pode encaixar ela em qualquer situação pra adicionar o dano que precisa. Porque quando você tá fazendo air to air, o laser geralmente acaba sendo meio zoado. Mas o chute sempre vai pegar full. Então é um pouquinho mais consistente. Nossa! Não conseguiu combar. Nem drop de vídeo. Boa, ok. Os dois com bastante meter, né, aparentemente. 5B, se fosse um 5C, ele teria um limite. Nossa, se eu não levar o J2A. Também. O Bizer vai querer gastar. Vai querer não, vai querer segurar o LRE. Acho que até ele conseguiu o hit confirm que mata. Só agora, sim. Né? Já trocou. Agora que o Demon Dash, né? O Bizer tem jogado muito bem essa parada dos bombs. Ele baita muito bem as bombs. Não vai usar agora. Deu um float ali meio sem propósito. Ah, o Bizer levou no finalzinho da espada! Cara, o que tá acontecendo? Achei que ele fosse usar a espada de novo. Se ele tivesse usado a espada, ele confirmava no perfil, cara. Sim. Morreu. Não, ele não confirmou. Nossa, ele podia ter matado. E o Glassado foi muito bom, agora matou. É. Nem usou a LR, mas matou. Podia ter usado. Eu podia jurar que o Luizinho ia ter usado a espada ali, porque era comum dele fazer aquele back at. E o Bizer deu bem naquele exato momento. Mas acontece, ele guessou que não ia ter ideia dessa vez. Se ele usasse essa espada e o Bizer continuasse defendendo, ele morria. Ia ser muito fácil pro Bizer confirmar em LRE depois. Nossa, ele machou o F5 ali. Achava que a cinta tava completamente plus. Resolveu não equipar.
Ah, ele tá dando muito bem na F5A. Uhum. O Smith tem que dar o 6A ou o 3A. 6A dá mais dano. Ele tava dando 2-1-4 quase todas as vezes, eu não sei porque que ele não deu ali. Mas ele tá dando muito 2-1-4 na cara do Baio. Bom 5C, pelo que ele não conseguiu acertar o 5A ali. Não tentou, na verdade, né? Pra Cirno, porque a Cirno só vai dar 5C e o 5C pega mesmo assim. Ah, ok. Chase? Ok. Ah, nossa, ele deu bem no 5A, foi esperto do Baio. Luizinho, quer dizer, muito tipo mira esse Border Escape ali. Sim. Bom uso do 2-1-4. Eu usava de novo ainda, só de... Bom, Mega Dash. Uf, mais um. Isso, aê. Nossa, 6A, ele queria um 6A, acho. Nem de quem é essa. Nossa, caiu direitinho. Nossa, mano. E na ponta. Ai, tem de cancelar pilão aqui. Cara, ri-se muito na Nika, Char Doente. Meu Deus do céu. Quantas emoções. Esse neutro. Vai pegar o crush? Vai, eu não vou matar. O 5B, 5C e essa spell tiram 4 orbs. Engraçado, o Bizer ele machou ali, mas ele, acho que ele queria ter dado coin antes, só que acho que a coin não deve ter saído. Coin mesh. Sim, porque ele tem feito bastante coin mesh, não tem mais ninguém. Lendário coin mesh. Levou o 3A. CCC. Double de costas? Nossa, tem desfavoradíssimo pra cima. Ok. Impede bom pra cima. Oh, aproveitando do respeito ali, gostei do corner carry. Com a espada, nossa, bastante dano. O Tempeste ajudou assim muito bem ali. Mais. Cara, é isso que eu tô falando. A EFAN é legítima na Tier, olha como o Tempeste dá ela. Pra chegar no nível do EFAN. Excelente blade de bomb. Mas ele tá ambientando todas as bombas, meu Deus do céu. Ah, ele não conseguiu. Ele não fez o cross-up, though, porque ele tinha que tipar da carta ali. Oh! Nossa! Não vai dar jump? Nossa, ele deu backdash nisso, muito perigoso. Ai. Bom, backdash assim não é tão perigoso, né? Ai, meu Deus, ele vai tiltar no corner. Acho que sim também. Tá levando muito long block. Isso era um BN 2C ali, sem sentido. Ah, era um BN 2C de graça, cara. Era. Ainda parece que ele deu delay. Nem parece que foi a tight, se pá. Ok. Meu Deus. Bate nele. Ah, o redjump não foi bom ali. Nossa, ele acha que ele não tá dando redjump pra frente, ele dá sempre redjump 8, o Luizinho, e daí ele não consegue combar. Nice, Limit. Usando o último resquício de óbvio que ele tinha ali. 5B. Beta pra frente, meio perigoso. Não é algo que você vai querer fazer muito contra a Sino, ainda mais que ele tenha JJ2A, ele já tá perto. Mas ele só tá fazendo SBM. Mas mais no F5A do Luizinho. O Luizinho precisa dar redjump 9, ele tá dando redjump 8 toda vez. Nem fudendo que ele tava plus ali. Não contra si, eu acho. O cérebro bugou, acho. Nossa senhora, isso imagina se ele tá no limite. O Luizinho devia dar uma jump ali. Ele levou o dois. Boa defesa do Bizer, é que com pouca orb ali, ele defendeu até o fim. Ok, 6A. Ah, era cross-up ali. Pegou. Bom redjump. Morreu. Ok, ele vai matar. Nossa, quase deu troll. Bom chase, bom chase. É igual você falou mesmo, os redjumps do Luizinho são muito bons quando é high jump 8. Mas high jump 9 ele quase nunca faz. E é isso problematiza um pouco a pressure dele mid-screen. E os combos também, ele tá perdendo vários combos porque ele não tá dando high jump pra frente. É. Ele tá dando high jump 8. É, você tocar o ter-hit, mas... Não consegue. Daí ele tem que dar D6 pra alcançar, mas daí o D6 não dá tempo. Uhum. Bom, já tô assim, vou querer pegar o high jump 8, mas pegou. Viu? Ah, se você der high jump 9, acho que dá pra ele dar limite. Ou mexe! O meu Luizinho também não quer nem saber. Ai, cadê o high jump? O Wiser faz isso toda vez, ele dá chicken e daí voa pra cima e o Luizinho não dá redjump. Não é nem questão mais de reagir a esse chicken block, é esperar ele. Tipo, é só dar redjump toda vez. Ok, desculpe. O Luizinho não tá conseguindo defender nenhum sup, não sei se ele tá tentando também. Sinceramente, o Bizer fez muito fake sup, eu acho que o Luizinho tá traumatizado. Que foi?
Foi pra acertar o CCC. É, Mind Games. Se não precisar mesmo. Olha, bom que isso. Ah, como é que não deu o hard knockdown? Nossa. Meu Deus do céu, sai daqui. Bate. Ok. Bom, bate nele, meu Deus. Ok, dessa vez foi tão perfeito que nem deu oportunidade. Ai, cara, excelente, BR. Eu tô confiando demais nesse 5B56 spell, porque é muito bom pra block stream, mas o Bizer tá dando muito border spell. Sim, o 5B dá mais um layer pra ele conseguir dar um... Ah, não consigo combar? Achei que dava, né? É Buscai. Se puder soltar a espada de graça ali. É, tipo, joga a espada e cancela de outra coisa. Cara, o 5B, cara. Se a sua personagem tem skill melee e você não tá spamando ela no Buscai, você não percebeu que é Buscai. Ué? Isso era um bad de graça, mas ele não reagiu a tempo. Nossa, esse é no wake up. Pegou. Espera que não knockdown. Espera, é um knockdown sim, ele não deu tech, eu acho. É o ar completo. Dash under do Visor. Boa defesa no J8A, não deu dash pra frente. Isso foi trágico. Você tem que dar fly pra fora da LRE. É, não pra dentro da LRE. Mas acho que ele já tinha começado o fly. É que eu acho que dava um tempo de trocar. É, ele devia só ter comitado, na real. Comitado, tipo, e ter saído, né? Só com 10 pra frente. Pegou com o J5A, mas não converteu. Que? Então, eu estava dando um CCC. Cacete. Sei lá. Ele consegue matar se ele acertar esse tipo de Perfect Freeze, hein? Ah, mas... Perfect Freeze, né? Ele mata também. É, o laser também mata a situação. Por que ele fez isso? Ele tá nervoso, ele tá muito... Ele tá... É, agora tá com 6x3? Tá 7x4. 7x4, né? Aí, ó, se o Luiz ganhar mais 3, vai ser o score amaldiçoado. Luizinho pediu pausa de novo. Certo, ele. A última vez que ele pausou, ele venceu a próxima. O que será que ele faz quando ele pausa? Respira só. Acho que só, tipo, fica olhando pra achar select mesmo, dá uma respirada, olha pra cima. Quando eu tava na minha ST10 com... no bode contra o Zero Fuse, eu fechava o olho e ficava respirando assim, bem devagar. Uhum. Que fofinho esse gato, meu Deus. Aí, Dudu and Tudalu. É cara de BBQ esse gato. Lembro mesmo. Ok, voltamos. Já tem 5A. Boa. Charge. Bom, eu não ensinei ele isso, mas é uma coisa que eu faço muito, que é tipo, tô vendo o Sunshine, eu dou 2A dash, tipo, com... As pessoas nunca querem defender, tipo, 2A. Aí se ela defende, eu dou de novo dash, tipo, combo. Eu fico dando 2A até ver o crush. É tipo, não precisa dar mais de um 2A, né? Porque se a pessoa for defender low, ela vai defender os dois low, e se ela for defender high, ela vai tomar crush. Pois é. Aí ela vai levar um 2A aí, tipo, 2A com border resist ainda, tipo, meu Deus, né? Lá que era isso. Não, é do Pinoff! Cara. Por favor, dá Red Pinoff, por favor. Isso é uma coisa que o Luizinho, se estiver assistindo de novo o Void, que é uma coisa pra preocupar nas próximas vezes. Porque se... Ok, boa. Nice. Então não preocupa mais. Eu já mostro que você consegue.
3 do Glow 8K por uma heavy com um confirm desse. Por uma heavy não, por uma 5 card com um confirm desse tempo, foi bom. Ok, ele conseguiu tirar o Wether, isso é grande. Eu 100% focaria em ter tirado o Wether ali. Porque Heavy Fog não é o que você ia querer nessa situação. Ainda mais que Snow tem totalmente a vantagem no Snow, né? Porque não tem nada no Snow que tá com a nova. Porque Snow é o Wether anti-comeback, porque ele tira o meter de quem pode dar o comeback também. Sim. Então, tipo, ser o Wether depois do Heavy Fog eu acho bem impactante. Ai, nossa! Ele não vai ter de vídeo reagir aquilo ali. Bom, J6A. Uma coisa que eu acho que não tá dando certo pro Bizer é porque esse 2-2, a reação do oponente pro 2-2 ser o máximo de efetivo possível, a reação do oponente tem que ser, tipo, defender ou ficar parado. Uhum. E o Luizinho, ele tá se mexendo muito, então o 2-2, ele geralmente não tá nem perto da Racing, quando o Racing tá dando 2-2. Sim. É melhor em situações de Okizeme, que você pode fazer uns cross-ups interessantes. Só que eu não sei se funciona tão bem com o Okizeme da Cirno, que é grande. É, não, eu tô falando, a pausa revigora o Luizinho, olha isso. Ele fez essa partida logo depois da pausa. Pause God. Ó, 4-5 a trade. Trade do Dragon Ball. O trade deu mais dano da Cirno. Oh, ele se imputou. Isso é um clássico Miss Input de Racer. De dar 6-6A, 6-2-3, quando você quer 6-6A, 2-3-6. É muito triste. Sim. Ele não tinha Air Dash mais. Nossa, mas já deu muito dano pro Luizinho. No Luizinho. Mas bom. Mas o Luizinho consegue esse Heavy Fog. Ok. Conseguiu. Agora é só enrolar um pouquinho. Eu forçava o Wether, tipo, eu não fazia pressure. Meio não intuitivo. Nossa, quase tirou. Olha o 2-2 fazendo alguma coisa. Olha o 2-2 fazendo alguma coisa. Não, cadê esse spell? Ok, chip damage com heavy fog. Viu? Cara, você viu ele fazendo o... Sim, ele fez os spread e depois voltou pra ficar plus. Sim, cara, vai ficar com plus, mas não adiantou porque o Bizer só deu radio mesmo. Sim. Esperto do Bizer, de não ter tentado bater ali. Na real. Não sei se ele sabe disso, mas foi a melhor decisão que ele podia ter feito. É, foi a melhor coisa. O Luizinho tá com uma vantagem, though. Nossa, JBC. Typhoon não é bom pro Luizinho, ok. Fica calmo. Calmo também não é um dos melhores, só que, né, bem menos impactante. É, porque o Regen do Calmo geralmente não faz muita diferença. Não puniu. Boa coin no J2A. Ah, meu. Excelente X do Bizer aí, quando você converter. Eu acho que dava pra ele ter batido algumas vezes. Chegou perto dele, mas não conseguiu fazer nada. Gol ainda, porque a bola ficou grande. Meu Deus. Cara, sabe o que eu acho que a gente devia explorar? O conceito de Death Flight em todos os personagens. Que o que? Flight? Death Flight. Porra, ele pode não! Não, ele não deu Red Up 9, cara. Ele não dá a porra da Red Up 9. Se ele tivesse dado o Red Up 9, ele tinha combado, limitado e forçado. Meu Deus! Como que a geração da bola só acertou ele ali, cara? Dava pra ele dar o crush, cara, depois que ele defendeu a bola. Deu crush! Cacete, foi um clean crush com 5-6, ainda com conversão com o crush. Isso aqui, mano. Mas ele quase fez o clean. Cara, é rapidinho, enquanto a gente tá aí entre as partidas. Death Flight é um conceito que o... Eu sei que é. Que é você dar fly contra a Alice logo acima da altura do 6-6A da Alice. Então a Alice tem muita dificuldade de fazer alguma coisa contra isso. Ah, na verdade não era isso. Eu acho que outros personagens têm
esse conceito de Deathlight, mas não é explorado. Aham. Uhum. Tipo, é difícil saber essa distância, né? Porque o da Alice é bem óbvio, né? Porque a Alice não tem nenhuma opção de anti-air decente. A não ser 3A, que é uma bosta, e o 66A, que geralmente é o que você vai usar. Só que o Deathlight vence isso. A maioria dos Shards tem um 4A Jab High que acerta. Não high, mas que acerta alto. É, o 5A que pega alto o suficiente. Né? É. A Racing, o Force 5 dela pega por cima dela, então não sei direito. Ufa. Mas ainda teria uma altura em que o Fly passa por cima do Jab e do 5B. Cara, você chamou isso de Death Flight? É. Porque quando você falou Death Flight, pensei imediatamente que era aquela parada de, tipo, tentar dar Fly sem orb. Que você meio que faz, tipo, um dash da Komachi, assim, que vai pra frente. Sim, sabe? Sim, sim. Que é uma tool bem interessante também, que as pessoas não abusam muito. Que, tipo, é bom, consegue um reset de graça meio que, né? É muito difícil você estar tá com zero, né? E tá fazendo pressure. Sim. Sabe uma estratégia que o Sabre começou a fazer, que abusava disso? Ele usava Hakuroken, que matava as orbs. E ele spamava um monte de Hakuroken e ficava spamando o que eu gostaria de chamar de Deathlight, mas eu não vou mais. É, não é. É legítimo. A Aya usa essa parada em combo. É, mas o problema de você ser tupar o Deathlight com o Hakuroken é que você ainda precisa usar a Bullet pra cancelar a Bullet no Deathlight. Né? Sim. Quer dizer, não é Deathlight, menos para de falar. Não... Mas combina, pô! Não teve cheats com o J8A e nossa espécie de J8A, LRL, que ele é dado. Foi interrompido por causa das Bullets. É, o Luizinho Crusher não deu pé dessa vez. Bons Knight com 266. Luizinho Splash. Nossa, o Isa não pegou pra um Tris, mas o Chase pegou. Boa. Com limite. E vai ter Typhoon. Typhoon. No... Ai. Cara, sai da cara dele, pelo amor de Deus. Ok, ele foi um bom trade. Tá relativamente even. Ele só não pode levar esse 236. Caralho! É que ele foi muito bem nesse Typhoon. Ele conseguiu tirar mais dentro do Vibe. 226, alguma coisa. Sei, sei, sei. Cacete. Caralho, altas emoções. E o Luizinho tem FT 10 point. Quando em dúvida, sei, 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 da Sirna. What the fuck essas gifs que a gente arranja? Todo mundo é, isso é coisa de Zoomer. Só o Zoomer tem acesso a essas gifs. Ó, oh, excelente cancel. Bom gaze. High jump ali. Bom gaze nas bullets. Muito bom, muito bom gaze. Na primeira oportunidade, mesh. Ai, foi cara, bom. Fucking... Bom que foi mesh, cara. E mexe. Ok, bom gaze do Bizer ali. 6A. Ó, oh, bom Orkzen também. E o limit? Nice, ele fez otimizado ainda. Muito bom. Aí, ó, é isso que eu falei, tipo, as outras pessoas defendem ou tomam um cross-up do 2-2. O Luizinho aperta 5C e tá dando fly mesmo, então não adianta. Pois é. Mas essa skill é legítima, eu acho ela boa, mas o problema é que não adianta muito pra várias situações. O mesmo, a mesma interação. Você vê esse meme. Caramba, ele deu dash pra frente, mesmo com o Luizinho com... Nossa, o Gaze do 666 foi... E a Bullet já tava na cara dele, então tipo, ele usou o início do frame de Gaze. É, cara, foi muito certinho o Gaze ali. Ah, ele roubou. Não vai dar certo, não, nem perto. Tava tão bom no começo quando ele não tava jogando Crush no lixo, né? O Vizer errou o combo. Mas o Luizinho ainda tá em F10 point, não se esqueçam. Ele precisa vencer mais um round. Ele tá escutando a gente, quanto mais a gente fala do CCC, mais ele spam. Ué, mas não era pra você contar. Mas a gente não tá elogiando o CCC até agora. Ah, é verdade. Boa! Pegou no ângulo ali que não tinha 6B. Otimizou os Far 5A ainda. E o cross-up no mid-screen, muito bom. Ele tava no ar ainda.
No meu lente, quem ia ser aquilo? Eu acho que ele não foi comida, acho que ele apertou. Possível. O Bison tem a vantagem de meter bem brutal aí. Tem favorável pelo Zinger aqui. Ah, oh, eu tenho pelas bullets, mas não tem conversa. Vai converter disso? Não, não vai usar o LRE. Pegou o Tech, mas boa defesa do Luizinho. Isso era o Punishable, se ele tivesse pulado da 5, eu acho. Ai, tem J5C! Defeito. Ah, não podia ter defendido. Não precisava ter defendido, eu acho. Isso vai ser Typhoon. Não, ah, ok. É, não. Não foi o melhor uso do teleporte. É, não adianta, o Luizinho tá sempre voando ou dando 5C. É a counterplay perfeita para essa skill. Sim. Cada vez eu sinto que esse hino não liga pro River Mist na última. Certo, maldito! Agora sim! Eu tenho raiva dele ter vencido com o Luizinho Special, mas cara, o moleque é bom. Fazer o quê, né? Ele é bom? Nem lá, né? Foda. Sim. Agora que vocês vão fazer entrevista com eles, vou vazar. Falou. Ok. Muito bem jogado, Luizinho. Muito bem jogado, Bizer também. Foi um FT10 bem legal de acompanhar. Gostei muito de ver os dois jogando. Os dois jogando muito bem, inclusive. É, a gente vai chamar eles pra entrevista, só. Oi, bora. Luizinho já sabe que querendo entra no canal de voz. E aí vou explicar aqui pro Bizer. Deixa eu só mudar. Distribuir os pontos. Como que aconteceu a economia dessa vez? Eu vi que o Luizinho apostou no Bize, se fudeu. Tô brincando, não sei se o Luizinho apostou. Nossa, foram muitos pontos dessa vez, porque foram 26 mil no Luizinho, 16 mil no Bize. Acabou que 62% do Luizinho, mas engraçado que uma hora eu vi que o Bize tava na frente, então alguém pegou um monte e apostou no Luizinho. Barão financiou. Caramba. E foi recompensado por isso. Pois é. Mais pessoas votaram no Bizer, mas menos pessoas ricas financiaram. Ok, o Bizer vai querer a entrevista mais alto preço. O Luizinho também provavelmente vai. É... Como a gente vai fazer um em português e outro em inglês? É melhor a gente fazer um de cada vez. Ok. Então vou passar o Luizinho, entendeu? Oi, Luizinho, tá escutando? Então parabéns, Luizinho, jogou bastante. Perdeu, poxa. E aí, Luizinho, como tá se sentindo? É.
O quão bem você se sentindo de 3 a 8. 3 é o valor mínimo, no caso. 5? 5 é baixo? É. Pera, é baixo? Se de 3 a 8 tem 5, tá nessa coisa que desce. Então eu falo 2. Tá mais próximo, né, de do mínimo. Ok, 6. Então você tá 3 de 5. Quer dizer, 6 de 8 a 3. Por quê? Eu achava que você tá sentindo tão melhor agora, que você teve uma vitória tão sólida, mostrou que você aprendeu, jogou um monte. Luizinho disse que não liga pra vitória, que queria mostrar o que ele aprendeu e aprender com os comentários de vocês. Mas que ele me desenvolveu demais, mas venceu porque é bom, né? Mas todo mundo sabe que se ele tivesse perdido, isso teria pesado muito mais na cabeça dele do que tá pesando ele ter vencido. Só falando, só falando. Mas você definitivamente mostrou o que você aprendeu, Luizinho. E eu espero também que você aprenda com o que a gente falou, porque a gente deu umas dicas, né? É, enquanto você tava jogando. Então eu recomendo que você realmente olhe o VOD. Vai ser uma boa ideia. Não aguento mais ver o Ben 10 transformando massa cinzenta. Deletar. Não aguento mais. Sim, meu snowball foi inconsistente e meu neutro foi impaciente. Seu snowball, se você considerar o chase como snowball, porque pra mim soco, a pressure do soco não é só as block strings, mas sim como você mantém o momento, foi bom. Foi bom. Não diria que foi exatamente inconsistente. É, você deixou de pegar alguns head jumps, deixou de manter a pressão em alguns poucos momentos, mas foi bom. De maneira já teve vários chases muito bons. E o neutro impaciente valeu em vários momentos, porque você acertou vários hits, dando graze e rush down também, e isso a gente falou bem. Então, não sei se isso é algo pra achar tão ruim assim, não. Inclusive, teve vezes que você deu rush down e desistiu, coisa que você fazia um tempo atrás. Que você tem que parar de fazer. É, o povo que tá perguntando, a pergunta que você faz, quais as expectativas para o T10, ficou nervoso de vez. E Luizinho respondendo que ficou feliz porque gosta do Vice e da Resen D, mas ficou muito nervoso porque gosta da Vice e da Resen D. Compreensível, né? Você quer dar o melhor que você tem assim contra alguém que você gosta. Tipo, quase como enfrentar um rival, assim, né? Você tem algum passado de rivalidade com o Bizer? Eu te vejo como rival com o mesmo time. Ah, ok. Então de fato tem uma parada de rivalidade no meio. Calma, deixa eu ligar o Voice Suppression. Ok, pronto. Usa Green Tech. Para, quatro coisas. Ok. Ok. A gente pode fazer a primeira pergunta pro Bizer, se o Kuj pensa.
Como que você sente com o seu inglês hoje, Santos? Ah, você trouxe ele. Ah, hi, Bizer, are you listening to us? We are going to ask some questions in voice, aside from the written questions that people send. Ele deve estar respondendo a pergunta do Kuji. Mas o que o Kuji perguntou, traduzindo, né, pra quem tá na stream, ele perguntou: primeiro de tudo, legal o seu Out 2-2, né, que é o teleporte da Racing. O Kuji falando que ele viu os vídeos no canal da Racing do Resolten, né. E ele perguntou se ele acha que é ruim nessa matchup ou se é por causa do jeito que o Luizinho tava jogando. E também quais que eram os objetivos dele, né, atualmente. Tipo, se ele quer vencer de alguém, se ele quer, tipo, algum campeonato. Ele quer ir bem em algum campeonato que ele tá na expectativa e tudo mais. Aí o Bison respondeu. Ele falou, ah, Alt 2-2. É, ele falou que ele considera pior do que o Default 2-2, de maneira geral, porque é muito inconsistente. E o Alt 2-2 funciona bem melhor contra personagens que não são de Rushdown. Mas nesse caso particular foi bem ruim por causa do 5C cover da Cirnus. Que é um cover bom em vários spots que o teleport é bom, né? Mas não pra dizer que não tem potencial nessa matchup. Ele só não conhece ainda. E sobre a parada dele querer vencer de alguém, ele falou que provavelmente ninguém em particular. É... Pera. Foram bem nenhum. Ah, não. Ninguém aqui em particular, né? É, em particular. Mas ele disse que o Ruby e o Moria, que eu acho que ele quer superar, né? Chegar no nível, etc. E campeonatos, ele falou o Just Quarantine, Report e um Soco 7. Que imagino que ele queira ir bem nesse campeonato. Yeah, you're showing a lot of promise already, Pfizer. So. For sure. Have good faith. We liked your performance here. I have high expectations for the All-2-2 that you're using because I really like that skill. And I really want to see some potential. It's really nice to watch someone using it. Yeah. It's not a common skill, but I really think it can be good. It can be good. I think a question that popped up people's minds, especially on the commentators, were why were you mashing so much after the coin? Because it worked a particular time, but then it put you in a lot of bad spots throughout the first attempt. O Windows mashing. But were you mashing there because you knew it would work? Like, have you got any experience with Cyrano? With the Cyrano matchup? Saw you doing some specific stuff like doing BE after Far 5A, Cyrano, Far 5A. And it was working pretty well. The dash after the 3A right block. I don't think there are many Cyrano mains in NA, I think. I don't remember where Dice Dream is from. I see. Raindrop was supposedly NA, right? But I don't think it plays anymore. A bit, but I can't say it's just a good ad. Mainly depend on the same as the character beating season. It doesn't play too well. Oh, I see. Main series I thought was Ruby, actually. Oh! But I had a set of Psy Seekers. Okay. I didn't know this player. I see.
I didn't know Ruby submain Cyrano. Interesting to know. But have you played Luizinho, actually? Luizinho can... Eu não conheço Moria, não. Opa. Imagina que você é jogador de Swarco. Só losing internet well, both times, but in cash, so... Oh. Interesting. And how were you feeling this first day? Like, were you nervous or doing okay? And do you think, what do you think was different between now and when you won against Luizinho in the tournament? What were your expectations? Nervous, I expected to die here, to be honest, because I knew they had a character arc. So a big turning. Yeah, he really did. It's way more nerve-wracking than the first tandem attorney. Oh yeah, for sure. Yeah. That's why I hate first tandem, and I never participate in that. But do you think that you did worse because you were nervous? Or it didn't really matter? If you didn't know it was a first to 10, would you do better? Like, because you're not fighting for the 10 wins or something, you're just playing. I did the best I could. There were moments where I felt like I was doing worse from being so nervous, but overall I felt I did the best I could. Alright. Oh yeah, that is relatable. Yeah. Pretty normal. Like you get used to tournaments, you also get used to playing first chance. So, yeah, Luizinho actually played a lot of first attempts. Yeah, he's way more experienced. This one. And he's getting better at this competition format, you know? So he probably wasn't as nervous as he would be compared to his first attempt, probably. It's something to get used to. Yeah, I really like this format too, though. Mainly because of the adaptations that you can do in the middle of the set. With just a few matches, like in tournaments, you can't really adapt. Like, you don't think ahead too much. And First Attempt has some specific strategies, which are cool. Yeah, for sure. It's nice to see the adaptations back and forth.
So with that said, we once again thank you for accepting our invite, and for you and everyone else, feel free to be around our first dance every now and then. We ask for foreign players to join. We mainly use Gensou players, since it's a Brazilian event. But if you also, you and any other player also wishes to join, you can always tell us, and we'll be looking for a matchup. O que é cheese? Eu não faço a menor ideia. Thank you, sua mãe. Any more questions for Vizer? Mais perguntas, por aí? So we can ask the legendary questão. Thank you so much. Sim, yes. Okay. Eu actually não sabia. Vamos terminar então perguntando a última questão? Qual que é a última questão? Como é que vai ser dessa temporada, ou adaptação? Qual que foi a última pergunta que a gente fez? Nem lembro mais. Tá variando, né? Foi do planeta. Ah, nossa, foi polêmica de qual a primeira coisa que você perguntaria pro seu date. Nossa, não sei se é bom perguntar para um Luizinho que é menor de idade e um gringo. tem que fazer uma pergunta mais universal, mais global também, né? A gente pode perguntar para o Bizer qual que é a sua favorita, porque eu acho que isso é mais universal. Yeah, e Luizinho, o que você quer responder? Sim. But we usually ask some light-hearted questions at the end. Feel free to answer if you can. For this time around, we're asking you, what are your favorite desserts? I mean, as a sweet or any other stuff like that? Lamb. Flam is like pudding? Meu Discord saiu e eu tô escutando você. Agora. Flam. Ah, the pudding? Is it pudding? Actually? Leche flam. I think we have this here. I think. I don't know if it's pudding. I see animal colored pudding. It looks like pudding. I'm gonna search for it. I actually got to the Google to search for it. Yeah, it looks very similar to a pudding. It's the same as pudding, I feel like. Nice. Excellent taste, because I love pudding. But I don't think I ate flan. At least at
with this name. Does it have any special flavor? But then, oh, you said lychee. I guess it is the flavor. It's just custard that's baked or steamed, I don't know. Oh, okay. Interesting. But nice, good taste. Agora, Luizinho, o que você faz? Seu garçom. Luizinho, não. Você é muito novo. Não faz isso. Você não tem idade pra isso. Tem 3. Não faça isso. O que você respondeu da sobremesa, Luizinho? Então pensa de novo e responde. Luizinho, qual a sobremesa que você menos gosta? Nossa. Polêmico. A gente já passou tempo demais no soft, agora tá falando dos nomes. Odeio qualquer coisa de cereja. Cereja não tende a ser um sabor específico, tende? É mais um bagulho que coloca. Tá, vou assumir como sendo sobremesa com cereja. Ok. Uma singular cereja de sobremesa. É o que o Luizinho mais odeia no mundo. A gente pode já ver um raid, então. Tô vendo aqui que tem o Yori com o Sanchosu. Tem... O Blurzar. E tem... O FT Knight fazendo torneio de Type 1. É, o Plazar é do servidor do Plazar? Não, é uma pessoa. Streamer aí. Ah. Vamos do FT Knight, que é mais uma comunidade assim. Delimitada também. Dando uma olhada nisso, tá acabando. Cadê o Chile mais preciso? Ok. Então é isso, valeu, gente. Vou mandar a rede lá. Thank you all for coming. Stick around for next games of streams. See you soon. Okay.